Porque quando este tabernáculo terrestre da nossa habitação se desfizer, há um já esperando. Querido Senhor Jesus, certa manhã por volta das 8 horas, me deixou ver aquela terra. Agora, não foi visão. Todavia, eu não quero dizer isso. O que quer que tenha sido, foi simplesmente tão real quanto estou falando a vocês aqui. Agora, eu vi o rosto daquelas pessoas e não pude reconhecê-las. Elas tinham se tornado jovens novamente e eram simplesmente tão reais quanto eu lhes apertei as mãos e coisas tais. Simplesmente tão reais. E temos de ter tudo em três para produzir uma perfeição. Está vendo? E há um corpo aqui. Então aquele corpo ali, o qual é o corpo celestial. E então o corpo glorificado na ressurreição. Veja, isso o completa. Está vendo? De modo que é uma... Não é mito. Não é uma ideia. Não é um espírito. É um homem e uma mulher como você é. Exatamente. E então, anos atrás, eu vi as regiões dos perdidos. E estive lá. Eu lhe digo, amigo, como um homem velho, deixe-me persuadi-lo disto. Através da nação esta manhã, nunca queira ver esse lugar. Não há maneira alguma em que eu poderia, se fosse artista com um pincel, eu não conseguiria pintar o quadro. Como ministro, eu não poderia lhe descrever. Fala-se que o inferno é um lugar ardente. É 1 milhão de vezes pior que isso. Os horrores que o acompanham. E o céu, ou este lugar onde quer que fosse, não sei como chamá-lo. Ele se referiu a ele lá como almas debaixo do altar. Mas quando foi, eu nunca... Não há maneira de se explicar quão grande é. Ah, agora você simplesmente tem de aceitar a minha palavra. Eu sou só um homem, estão vendo? Todavia, estas visões que sempre se cumpriram, exatamente como lhes disse, e vocês sabem que cada uma delas foi verdade. Essa também é verdade. O que quer que façam, se perderem tudo mais, saúde, força, sua vista, o que quer que seja, não percam isso. Não há nada que possa se comparar a isso. Não há palavra na língua inglesa que eu conheça que poderia expressá-lo. Se dissessem perfeito, está além disso. Soberbo, está além disso. Sublime, não há palavras que eu conheça que poderiam expressá-lo, porque era tão
E então pensar que isso não é o fim dele ainda. Eu pensei, eu ter medo de vir a isto? Eu disse, vocês comem? Disseram, não aqui. Nós não comemos aqui. Mas quando voltarmos para a terra, receberemos um corpo em que comeremos. Bem, eu podia senti-los. Eles eram simplesmente assim, está vendo? E eles, eu disse, bem, vocês têm... Oh, yes, they have a body. Oh, sim, eles têm corpo. It's just not a myth, it's a body. Não simplesmente um mito, é um corpo. We know one another. Nós nos conhecemos. They all know me. Todos eles me conheciam. Were hugging me. Estavam me abraçando. Millions of them. Milhões deles.